Na Agro World, estamos aqui iniciando uma série de visitas aos apiários de projetos de Goiás. Como vocês podem ver, a gente está pondo a mão na massa, o negócio aqui é acelerado. Vai começar agora o papo de abelha, aquela conversa descontraída, sempre depois de visitar o apiário, trabalhar com as abelhas, ver como que está a produção de mel. Nos acompanhem. Agora eu queria falar uma coisa, uma história engraçada, de mais interessante, que o nosso amigo contou, que quando ele começou, ele não tinha essa noção de que realmente ia dar lucro, ia dar dinheiro para ele, e ele armazenou cerca de 40 litros de mel, numa lata, né? Foi, não. E aí ele queria sair para pescar e não tinha dinheiro, e lembrou do mel, né? Conta essa história aí pra gente. Mas eu sempre pesco lá no rio lá, e lá paga para entrar, e eu sem dinheiro aí, eu falei, sabe uma coisa, eu vou juntar esse mel aqui, eu tirei ele 7 litros, fui numa capanga e fui lá no rio. Cheguei lá, tem um movimento de gente lá, falei pro dono do ponto lá, falei assim, ó, não tem dinheiro não, eu trouxe o mel aí, ó, pra me vender aí, pra pagar a entrada aí. Quando ele falou, ó, não, só eu já quero 1 litro. E aí ferveu de gente lá pra comprar meu mel. O menino falou, ó, gente, pra eu vi que era muito, falei, ó, gente, ó, o primeiro que pediu leva. E aí vendia R$50 o litro lá, menino, quem tava duro, cheguei aqui, ainda passei no mercado, fiz uma compra, ainda comprei gasolina, ainda paguei pra pescar. Falei, meu Deus, isso dá lucro demais, eu vou envolver mais com essa abelha, viu? E aí vi meus caixotes aí, eu fiquei satisfeito, né, que tá produzindo, tá carregado, a abelha boa, né? Isso tudo é incentivo do pessoal, né, que ajuda a gente aí. É isso aí, bom demais. Pessoal, obrigado, hoje foi um dia excelente, nós, apesar de ter levado uma carreira aí das abelhas, mas isso faz parte do trabalho, ninguém levou ferroada, pelo menos isso. Mas é fantástico, a satisfação é enorme da gente saber que realmente tá ajudando, né, o produtor rural. Né? Porque tem uma coisa que é muito interessante, e às vezes a gente não para muito para pensar nisso, que é o seguinte, o produtor rural não é só ele, é ele e a família. Como é que você vai se sustentar numa terra, botando comida na boca dos seus filhos, às vezes até os seus pais que têm a idade mais avançada, como é que você vai sustentar a família ali na sua propriedade se você não tiver renda, né? Então, é isso que deixa a gente de coração sadio mesmo, em saber que está ajudando, que se com um pouquinho mais de esforço, um pouquinho mais de conhecimento, né, a gente sabe que pode aumentar e muito a renda do produtor. É mesmo, né? Um abraço, não se esqueça de dar o like no nosso vídeo e se inscrever no nosso canal. Até o próximo!